Fala galera do Apaixonado por Churrasco, eu sou Rogério de Castro e hoje a gente vai fazer aqui no canal Prime Rib. Bora churrasquear? Vamos lá galera, então preparar Prime Rib. Essa carne aqui é o contrafilé, naquela parte do bife ancho, aquela parte do filé de costela que é tirado com o osso. Então eles chamam de Prime Rib. É uma carne que fica muito saborosa. O contrafilé já é saboroso por si só, né? Neste caso aqui, como ela tem um osso ali junto, quase que uma chuleta, né? Um chuletão, fica muito saborosa, né? O que é legal nessa carne aqui, passei já um azeite nela, é que olha a altura do osso, tá vendo? Um osso bem alto, bem a altura, o corte é uma altura bem boa aqui. Então, pra gente que gosta de trabalhar na churrasqueira com calma e tal, é muito legal fazer esse corte, é muito bom fazer esse corte, além do resultado também, que é maravilhoso. Esta carne é de um gado britânico, então logo entende-se que vai ter uma maciez melhor, vai ser uma carne com um sabor bacana, dada a quantidade de gordura entremeada que tem aqui dentro da carne, essa gordura que a gente vê aqui nas fibras da carne, então isso aumenta também o sabor da carne, e por si só, pelo próprio fato de ser um gado de raça britânica, dado todo o manejo que é feito nesse gado, o cuidado, o trato dele, você vai ter uma carne também muito macia. Essa semana mesmo, eu estive lá na Local Meats, onde eu peguei essa carne, né, para trazer para gravar para vocês, e eu estava conversando com o Charles lá, né, sobre um tipo de corte de uma raça britânica, com esse nível de marmoreio, com esse corte, com esse acabamento. É uma carne que você vai usar todo dia no seu churrasco? Não é. Você não vai fazer churrasco para 20, 30, 10 pessoas, ainda mais agora em pandemia, né? Você vai fazer uma carne dessa. Ela tem um preço acima, né? Lógico, de uma carne normal. Mas a ideia é você fazer todo o seu churrasco normal, uma linguiçinha, um frango, um pão de alho, uma carne do bairro ali que você paga 30, 25 reais o quilo. E aí você deixa essa aqui pro final. Então aí no final você fala, opa, eu tenho uma carne aqui diferenciada, que eu paguei um pouco mais caro, mas eu vou deixar ela pro final para fazer aquele grand finale. Então, para você não errar, não correr risco de errar, é que você gasta um pouco mais uma carne dessa, depois do teu grande churrasco já pronto, é por isso que a gente faz esse tipo de conteúdo. Então aqui, eu vou fazer hoje usando o sal de parrilla, que é importante você pensar nisso também quando você está com um corte desse. Então você vai investir num corte legal, é importante você ter um sal de qualidade aí também, para facilitar todo o preparo que a gente vai fazer aqui. Por que que é legal um sal de granulometria dessa aqui, ó? Porque ele tem uma granulação menor do que o sal grosso, então ele não leva tanto tempo para desfazer ou ficar com aquele pedaço de sal na hora que você está comendo. Então por isso que é importante usar um sal desse. O que, que eu vou fazer? Vou botar aqui o salzinho na carne, ó, sem segredo. Ó, aí eu vou mostrar a quantidade aqui, vocês vão ver bem de perto o que, que eu coloquei para essa altura de carne. Ó. Essa aqui é uma quantidade suficiente. Ó. Colocar aqui. Ó. E vou pôr do lado do osso também aqui um pouquinho. Não vai grudar muito, mas eu vou espalhar um pouquinho aqui. Ó, já coloquei o sal, então vocês viram aí, tá bem, ó, espalhar, tô dando uma massageada aqui. Tranquilo, sem segredo agora. Vamos lá pro brinquedinho, ó. A gente tá usando aqui então a parrilla da JV. Novo brinquedinho aqui do Apaixonado por Churrasco. A gente tem falado isso aqui nos stories, no Instagram, lá, aqui mesmo no YouTube, nos vídeos. E tá agradando demais. Muito legal, porque ela é prática, você tem rodinha, você arrasta pra onde você quer. Ela tem aqui, né, varal, uma estação aqui em cima. E ó, vamos lá, chega de falar, porque ó, grelha chata, eu coloquei essa grelha que é barra chata, e a ideia aqui, ó, ó o pipoco. Nessa altura aqui, ó, a gente tem dois níveis de grelha, vocês estão vendo? Esse segundo nível é perfeito para a hora que a gente terminar de selar ela aqui embaixo, para dar ponto aqui em cima. Então aqui embaixo, eu vou agora dar uma bela crosta, vou virar, vou dar outra crosta, e aí eu subo e deixo ela aqui em cima só para chegar no ponto que eu quero, tá? Então isso aqui é muito funcional e ajuda bastante. Aqui tá super quente, saiba disso. E é assim que a gente vai fazer esse corte delicioso na JV Parrilla. O braseiro tá no veneno. E agora o que, que a gente fez, ó? Foram 5 minutos de cada lado para fazer essa crosta aqui, ó. Não sei se você... Ó, dá para ver bem, galera? E agora eu vou colocar o osso para baixo aqui, ó. O lado do osso. E deixo ele em pé assim, ó. É tão alto que dá até para deixar em pé. A gente vai dar uma, só uma selada do lado do osso e aí sobe e deixa aqui. 2 minutos eu já subo para deixar aqui em cima só para chegar no ponto. Antes da gente tirar agora a carne aqui, ela ficou 5 minutos aqui embaixo, cada lado. Lembra que eu falei que deu uma bela dourada nela. Depois eu subi, ela tá uns 10 aqui. Agora é hora de tirar e ir pro abraço. Mas antes, não se esquece, galera, dá uma ajuda aí. Se inscreve no canal se você acabou de chegar e não conhece. Curte esse vídeo, compartilha essa dica com seus amigos e clica no sininho do lado do se inscrever aqui embaixo para você receber sempre uma notificação aí quando sair um vídeo novo, tá bom? Então vamos embora. Ó, vou tirar aqui. Vou agradecer os meus parceiros aí, né, cara? Oh,
JV Parrillas, EJS e a carne da Local Meats. Tá perfeito aqui, né? Não tenho o que falar. Olha que espetáculo a carne. Ela ficou 5, 5 e 10 no segundo nível da parrilla ali, né? Da JV. E agora eu vou esperar aqui um minuto, só para ela se recompor aqui dos calores, né? Todos os sucos da carne aqui dentro. E a gente já corta e você vai ver que delícia que isso aqui ficou. Deixei ela aqui, tinha tirado só para descansar. E agora eu vou pro fatiado. Olha que legal. Eu vou cortar com essa mais fininha aqui, ó, que fica melhor para tirar o osso aqui, ó. Nossa. Já vi tudo aqui, galera. Ó, a faquinha fina de desossa, ela fica melhor para você manipular aqui, ó. Fica melhor para mexer. Ó, aqui dentro ela fica bem mal passada, bem crua mesmo no osso. Mas, ó, vamos tirar aqui, ó. Olha que maciez, galera. Deixa eu pegar outra faca agora porque fica melhor aqui. Ó. Nossa, velho. Gosta assim ou não? Olha esse ponto. Eu adoro assim, ó. Esse ponto do guerreiro aqui, ó. Ó. Vou comer esse aqui, inclusive, ó. Vai subir, ó. Que arregaço. Um arrebento, peraí. Maravilhoso. Tem fumaça. Coloquei um pouquinho de alecrim embaixo da brasa, aqui na parrilla. Tô perdendo a voz. Tá animal. Isso aqui com uma golada de cerveja bem gelada. Depois você comenta aqui. Procura um prime rib. Naquilo que eu falei, não é a carne do seu churrasco, mas ela tem que estar ali só pra essa hora agora, essa hora chave. Depois que já tá até mais satisfeito um pouco. Sensacional. Prime rib, raças britânicas. Tô perdendo as palavras aqui. Ficou um estouro, galera! Espero que tenham gostado. Até a próxima e bora churrasquear!